Hello, stars. How are you? So, guys, today is our structure class, our grammar class, okay? So, today we are not going to have a conversation. We are going to practice the vocabulary and also understand the grammar, right? We are going to understand the grammar, the structure, because we are going to go to our conversation class, and no grammar there, grammar just here. There we go. Second conditional, all right? Second conditional is something that you need to understand when you need a break. When you need a break. If I could, I would take a break. So if I want, maybe I would go. If you study, you are going to speak English. If you study, you are going to speak English. So let's, there we go. Structure. Oh my God. Ignore this phrase. This phrase shouldn't be here, so ignore it, okay? Deixa isso aí. Não estava na hora dela aparecer, não. Second conditional. If I were you, I would exercise more. Of course. Of course, why not? If I were you, I would exercise more. Of course, if I were you, I would take a break. I don't know. So if is a conditional, right? In Portuguese, we say, se eu fosse você, se eu pudesse, se. E aí a gente tem o second. Por que que a gente tem o second? Porque a gente tem o zero, a gente tem o first, o second and o third. I would study Japanese if I had more time. I would, for sure I would, because I know English, and with English I can speak with the world, but with Japanese it would be nice to speak with them, right? So I would study Japanese if I had more time. Então, o que que você percebe aí? Você vai perceber que, primeiro, né, if is used to situations, actions in the present or future, no past. In the present or future, which are not likely to happen, or imaginary, hypothetical, or impossible. Do you know impossible is something quite impossible, all right? So the second condition is when you talk about something that is quite impossible, right? It's kind of impossible. See here. If I were you, I would exercise more. Think about it. If I were you, what is the chance I could be you? It's impossible. It's impossible to me become you. That's impossible. So that's why if I were you, if here, let me get this pen. Guys, I got this pen and oh, look at my hair. So funny. Oh, look, I have to learn how to write here. Okay, to do this with you. Oh, yes, there you go. And if I learn it, I can learn anything. So you improve your English and I learn how to deal with this pen here, okay? So there we go. Olha aqui. Have a look. Look here. If I were you, what is the chance I have to become you? None. It's impossible, okay? So, it is impossible. So, if it's impossible, no chance, it is a second conditional. A second, porque é kind of impossible, okay? Look at the next one here. So, olha, você sempre vai ter with, subject, plus verb. What is the subject, guys? Subject. What else here? Verb. Okay, in the past. No past, and here you have the subject, right here. Ah, não esquece que você tem o comma aqui, você tem a vírgula, e você tem o with, e aí você tem subject, I, ufa, e aqui você tem o que? Subject, I de novo, você tem o would, sempre vai ter o would, e aí você tem o exercise, que é o main verb. Ok, essa é a structure. Tomara que você saiba o que é subject, verb, subject, would. Vocês sabem, né, gente? Subject é o quê? Subject.
Subject é um subject pronoun, aqui no caso é o sujeito. Então, qual que é o subject? Subject aqui é o I. I é o sujeito dessa frase. Qual que é? Gente, mas que coisa, hein? Subject aqui é o I. Qual que é o verb? Verb were. E qual que é, né? Aí vem o complemento, no caso you aqui. E aqui tem o common, aqui é a common. E aqui tem outro subject, I de novo. E nesse caso você precisa do you para fazer o condicional, né? If I were you, I would exercise more. Essa é uma structure. Qual que é a outra structure? Quando você traz o if para o meio da frase. Quando você traz o if para cá, como é que fica? I would study Japanese if I had more time. É possível fazer essa frase também. Dá uma olhada nela. Você poderia falar assim, ó. I would exercise more if I were you. Aí, o que você faz? Coloca, né? Não precisa da comma, porque ficaria como? Não consigo escrever ela para vocês aqui, mas pensa assim, ela ficaria o contrário. Ficaria, I would exercise more primeiro. Aí, você viria aqui e colocaria o quê? If I were you. Aí, você não precisaria da comma, tá? E essa daqui de baixo, como que você poderia fazer? Você poderia fazer também o contrário. If I had more time, if I had more time, if I had more time, aí você colocaria o que aqui? Tá em cima de mim, né? A coma aqui, quase em cima de mim. Então, if I had more time, aqui você colocaria uma coma aqui e colocaria o restante. I would study more Japanese. Alright? So, second condition. Very simple. It's very simple. Nothing difficult, I mean like, it's really easy. Mas, como a gente está falando disso aqui, eu resolvi revisar com você um pouquinho o verb tense. Oh, yes, now you got tense. Don't get stressed, ok? Por quê? Porque a gente vai usar o would, certo? A gente vai usar o would aqui, e para usar o would, a gente tem algumas regrinhas lá na frente, qual o tempo verbal que ele tá. Então, aqui você tem o present simple, aqui você tem o past simple e aqui você tem o present continuous. Lembra desses tempos verbais? O que, que eu quero que você dê uma olhada nesse quadro aqui? Quero só que você separe na sua cabecinha aí, linda, maravilhosa, esses três tempos verbais e não misture eles. É muito importante você entender a linha do tempo em inglês. Então, na linha do tempo, a gente tem o past, tem o present. E aqui no caso, olha o que, que acontece. No past aqui, você tem o ed no final do verbo, ou você tem o d aqui. E no present simple, você não tem o d, o did, você tem o do e o does. E o que mais que você tem no present simple? No present simple, você tem aqui, para as terceiras pessoas, you, he, she, it, né, sorry. Para as terceiras pessoas, he, she, it, você tem o quê? O s, o yes, o es. O que, que você precisa saber aqui, gente? Você precisa só visualizar de uma forma geral o que você tem no present simple, o que você tem no past simple e o que você tem no present continuous. Qual que é a diferença entre eles? Onde cada verbo, né, vai ser conjugado aí? E é esse aqui no present simple, é de no final, é past simple, e aqui o do e o does, aqui tá no present simple. E no present continuous aqui, você tem o ing. Basicamente, o que você tem que memorizar é isso. Que no past, deixa eu ver se eu consigo pôr minha mão lá. Ah, oh, que legal, that's nice. Aqui, gente, vou fazer assim pra vocês. Vocês têm que memorizar aqui no present simple, você tem o quê? O do e o does. E você tem as terceiras pessoas aqui com s no final. Legal, né? E o que, que você tem que memorizar aqui? No present continuous, que você vai usar I, não deu. Você vai usar ing. E o que, que você tem que memorizar lá? Cortou meu braço, ó. No past simple, que você tem o ed, o ed no final dos verbos, ou que você tem o did, tá bom? Só para você lembrar alguma coisa aí sobre os verbos to be que você já aprendeu. E para facilitar, vou falar um pouquinho sobre os spelling com vocês. Vocês vão estudar muito aqui no curso os spelling. Porque agora eu
né? A gente sabe que é muito mais fácil você aprender os verbos dessa forma aqui, ó. Como? Você vai aqui em cima, você tem os tempos verbais. Past participle, você tem past simple, você tem present continuous e você tem present simple. Tá vendo? Você tem os tempos verbais aqui. Uma vez que você tem os tempos verbais, você tem aqui, olha, por exemplo, no present simple, o que você tem? Você tem sempre a terceira pessoa que vai mudar o verbo. Então, o verbo muda na terceira pessoa. Por exemplo, aqui na terceira pessoa aqui do verbo to be, tá vendo o verbo to be aqui, ó? Verbo to be. A terceira pessoa do verbo to be é is. Por que que é is? Porque você usa is para third person. Quem que é? It is, he is, she is, é third person. E para first e second person, você vai usar o quê? Para a primeira pessoa, você vai usar o am e para a segunda aqui, você vai usar o are. Lembra? Então, fica mais fácil você estudar os verbos assim, nessa linha aqui do tempo, ó. Bem nessa linha do tempo aqui, ó. Fica bem mais fácil você usar, estudar o verbo aqui. Por quê? Você vai lembrar que o verbo to be no present simple, aqui, no present simple é am, are e é is para a terceira pessoa. Você vai lembrar que o verbo to be no present continuous vai ser been, né? E você vai lembrar que o verbo to be no past simple vai ser was e were. E você vai lembrar que no past participle vai ser been. Pronto. Não precisa decorar regra para finalizar os verbos, né? Você simplesmente memoriza com, né, o tempo que você vai usando. Olha o go. O verbo go é go no present simple e goes. Por quê? Goes para a terceira pessoa e go para a primeira e para a segunda pessoa no present simple. Ficou legal meus riscos aí, né? Vou melhorar, galera. You're going to improve your English and I'm going to learn how to deal with this pen. Have a look here. Present continuous. O que que acontece com todos os verbs no present continuous? Você coloca ing. O que que acontece com os verbs no past simple? No past simple, você vai ter o verbo de forma diferente. Você tem os irregulares, por exemplo, o verbo go virou o quê? Went. I go, I went. You go, you went. She goes. Ah, she goes, porque tá aqui, ó. She, terceira pessoa. She goes, no past, she went. Ok? E o past participle, gone. Olha isso aqui que legal, gente. O study. Eu gosto muito de falar do study porque vocês ficam muito em dúvida, assim. Ah, eu ponho a ing, tiro o y. Aqui não tiro o y, tá vendo? Quando você faz o spelling do study no present continuous, você não tira o y, mas você tira quando ele está na terceira pessoa do present. E você também tira quando ele está no past simple. Então, como é que fica? To study é o verbo. No present simple fica study ou studies para terceiras pessoas. He, she, it, studies. Studying no present continuous. Studied no past simple. Studied no past participle. Ok? So, spelling. É bem legal você fazer spelling, porque facilita a sua vida. Nada de decorar regra. Simplesmente memoriza com a utilização os principais verbos e fica fácil para você. Olha aí o do, ó. To do, do, aí tem o does, aí tem o doing, aí tem o did no past e tem o done. Alright? Much easier. Ok. Agora, vamos finalizar a matéria do dia. Afinal de contas, qual é a matéria do dia, gente? A matéria do dia é essa aqui, ó. Second conditional. Mas para falar do second conditional, vamos lembrar que existe aqui... Nossa, vou sair daí da tela para vocês. Não tem uma tela para eu sair. Sorry, guys. Fica aí. Ah, olha só. O second... Vou ficar aqui assim, ok? Better to. Então, olha aqui. Dá uma olhada para vocês verem. Lá. Probability. Probability. Qual que é a probabilidade das coisas acontecerem, tá? Você tem o zero, zero conditional, first conditional, second conditional and third conditional. Hoje nós estamos estudando o second. Então, nem vou falar dos outros para vocês, só estou mostrando o quadro para vocês lembrarem que existem quatro tipos. O zero conditional é uma high. Por exemplo, olha lá. If the weather is good, I go to the beach. Então, se o tempo estiver bom, eu vou.
Qual que é a probabilidade disso acontecer? Very high, especially because we are in Brazil. And in Brazil, the sun shines every day. Então, it's a high possibility. So, it's a probability, it's so high. Então, it's a zero conditional. First conditional, maybe. Então, it's possible and it's probably result in the future. Probably it's gonna happen in the future. So, if the weather is good tomorrow, I will go to the beach. Então, beach. Então, se the weather is good tomorrow, I will go. If it's not, I'm not. And the second condition, olha aqui. If the weather was good, I would go. If the weather was good, qual que é a chance do tempo ter sido bom, gente? Pensa. Qual que é a chance? Eu tô aqui hoje, eu falo pra você. If the weather were good, I would go. Was, né? If the weather was good, I would go. Qual que é a chance de eu mudar o tempo? Nenhuma. O que aconteceu no passado? Nenhuma. Então, é, second condition é o que a gente falou lá em cima? Impossible. Almost impossible. Praticamente impossível. Você não tem chance nenhuma de mudar o tempo do dia de ontem para ter ido à praia. E o third conditional? O third conditional, né? É bem imaginary. So, if we hadn't eaten so much, you wouldn't have felt sick. Olha só, é mais impossível ainda. Tipo assim, bem mais impossível. Então, é assim que funcionam os conditionals. Você tem aí o zero conditional, first conditional, second one and third one. Eles estão relacionados com a probability. E aí você tem high, aqui quase normal, low e never, never, ever gonna happen, okay? Let's go to the next. Let's talk about second conditional. Low probability, really low probability. An unlikely or hypothetical conditional and its probability result now or in the future. Então, assim, qual que é a diferença do terceiro para o segundo? É que no terceiro, never ever, não tem nenhuma relação com future. Aqui nesse caso, second conditional é unlikely, low probability, and its probable result, aqui ó, the result now or in the future, ok? So, the result is now or in the future. Olha lá, if I had a lot of money, I would, travel around the world. Would you? Would you go? Would you go with me? Let's travel. Oh my gosh. Where is the money, guys? Let's get money to travel around the world and talk in English with everybody. Come on, let's go. If clouds. Olha só. If clouds and main clouds. Let's think about them. O que você vê aqui? Essa aqui é a if clouds, porque ela começou com if. Ok? E essa aqui é a main clause, porque ela vem, ela é a mais importante. É main, ela é a mais importante aqui. Por quê? If I had a lot of money, I would travel around the world. Ok? Então, essa é a if clause e essa é a main clause. So, if é o past simple, lembra que a gente olhou o past simple lá em cima? Por isso que esse verbo aqui está no passado. If I had a lot of money. If I had a lot of money. Had. Ele vai estar sempre no past. Porque é if plus past. E é um result, né? Que vai acontecer aqui no now or in the future. Por isso que tem que estar no past. I would travel. I would travel around the world. Would plus infinitive verb. É o would mais o infinitive, para dar ideia de futuro. Então, olha só. Passado. Se eu tivesse dinheiro. If I had money. Past simple. Future. I would travel. I would travel the world. Oh, if I had money, I would travel the world with you guys. I would take you with me to travel the world, for sure. Entenderam, gente? Então, olha só. Second conditional is the structure you need to practice in your next conversation class. What do you have to remember? You have to remember that is something that happened in the past and it's going to
have a result in the future. So if I had money, I would travel around the world. And structure second condition, if clause, main clause. There we go. If past simple, vamos ver, e would infinity. Olha só, if the weather was good, I would go to the beach. If I had a lot of money, I would travel around the world. If you went to bed earlier, you wouldn't be so tired. Então, é algo que aconteceu no past simple, no passado, e vai afetar o future. So, if the weather was good, I would go. If I had a lot of money, I would travel. If you went to bed earlier, you wouldn't be so tired. That's a very good one. I'm gonna circle this one for you. Look here. Okay? If you went to bed earlier, you wouldn't be so tired now in my English class. Get ready to your conversation. So, guys, I hope you understood. So, goodbye. Okay? See you in your next class to have a conversation about if. If you study here, you are going to get a good grade. This is the first zero conditional, okay? Because it's a high probability that happened. But I can say, if you had studied, if you had studied, you would have a lovely grade. Bye! See you in your conversation class.